Prey foi lançado, a maioria dos fãs gostaram, mas algumas pessoas não gostaram. Mas qual será que foi a nota, né, que está sendo a nota de Prey nesse exato instante lá no Rotten Tomatoes, que é um site que faz, né, a pontuação dos filmes, analisando a opinião da mídia especializada em cinema e também do público em geral. Qual será que é a pontuação do Prey em comparação ao primeiro filme, hein? Eu sou o Will Redlum e você está no Sangue Ácido, o canal que mais tem conteúdo da franquia Predador no mundo inteiro. Então, temos aqui, ó, o site Rotten Tomatoes, que diz o seguinte, Prey está com 93% de aprovação na mídia especializada com 228 reviews, ou seja, da mídia especializada, tá? Não pode ser perrapado que nem eu e você, não. Tem que ser pessoa que trabalha numa revista grande, num site grande, algo do tipo. Por exemplo assim, a IGN foi lá e deu nota, sei lá, de 0 a 10, deu nota 9 para o Prey. E aí a outra revista lá, a Empire de 0 a 10, a 10 deu 8. Aí o Rotten Tomatoes vai pegando essas notas desses sites, né? Desses sites considerados aí, sites grandes, né? E vai fazendo a pontuação ali, nananana, e chegou nesse resultado de 93%. Ou seja, a mídia especializada tá apaixonadíssima pra Prey, cara, 93%. Mas aí aqui temos a pontuação de 78% para, que é, né, a opinião do público normal, eu e você, né? A gente pode entrar lá e votar, não sei como é que você vota, mas enfim, você pode votar. 2.500 pessoas, mais, né, provavelmente, deram seu voto, e dessas 2.500 pessoas, provavelmente mais, aqui deve estar arredondando, está marcando aqui 78% de aprovação. Então, Prey tem 93% de aprovação com a mídia especializada em cinema, e 78 com o povão, né? Eu e você. 78, cara, será que é bastante? 93 é, né? Caracas, de 100% tá com 93, mano. E não é assim, ó, três pessoas que votaram lá, né? Três revistas que foram lá, isso aqui, e aí tá 93%. Aí é fácil, né? Mas, ó, são 228 análises. O Rotten Tomatoes analisou 228 análises e dá 93. Cara, sensacional. Sensacional mesmo. Vamos comparar agora com o Predador, o primeiro filme, com Schwarzenegger. E vamos lá. Olha só, das reviews da mídia especializada, o primeiro Predador tem 80%. 80%. Enquanto o Prey tem 93%. Então, o Prey tem 13% a mais de aprovação do que o Predador. Isso falando da mídia especializada. E aí você pode falar, ó, mas pode ser alguma coisa com a quantidade de votos. Mas olha só, o primeiro Predador tem aqui, ó, 55 análises. Já o Prey foram 228, ou seja, bem mais, né? Aí você pode falar, ah, tô aí, né? Se você tá com raiva de Prey por algum motivo aí, ele não quer que Prey seja tão considerado assim, né? Tão bom assim. Aí você pode falar, tá aí a explicação, né? O Prey tem 228 reviews, enquanto o primeiro Predador tem 55. Não, não é. Porque a ideia é que quanto menos reviews você tiver aqui, mais alto você consiga chegar na pontuação. Porque se duas pessoas, digamos que só duas pessoas fizeram um review de Predador, né? Que o site considerou aqui. E essas duas pessoas, um dá nota 10 e a outra dá nota 9. Então a pontuação do Predador aqui seria, sabe, praticamente quase 100, seria 99. Saca? Porque aí só tem duas pessoas que votaram, lembrando. Já quanto mais pessoas votam, a tendência é que a pontuação diminua. Pode crer. Então, o Prey consegue essa façanha incrível, pra mim é incrível, de ter 228 análises analisadas e chegar e manter aqui 93% de aprovação na mídia especializada, cara, da galera que trabalha com cinema. 93%. É como se você pegasse 100 pessoas que trabalham com revistas, com sites de filmes, pegasse 100 pessoas e ouvisse a pontuação delas, a opinião delas, é bom ou ruim? É bom ou ruim? 93 dessas 100 pessoas diriam que o filme é bom. 7 pessoas diriam que o filme é ruim, né? Você tá em qual posição? Não sei, eu tô entre os 93 aí. De qualquer forma, também aqui para o Predador, depois de tanto tempo, né, e tal, é uma pontuação incrível. Aliás, na pontuação do povão, eu e você, o Predador tá melhor. A pontuação do Predador aqui
ele tem muito mais gente que votaram, até mesmo porque o filme é bem mais antigo, né? É, tem aqui, ó, mais de 250 mil pessoas votaram. E tem 87% de aprovação. Como eu falei, quanto mais pessoas votando, mais a tendência é diminuir a porcentagem positiva do filme. Mesmo 250 mil pessoas votando, o filme consegue manter 87% de aprovação. Sensacional. O Prey tem bem menos, né? Enquanto o Predador tem 250 mil votos do povão, o Prey, nesse momento, tem 2.500, bem menos. E com esses 2.500, o Prey consegue chegar a 78%. Enquanto o Predador, com 250 mil votos, está com 87%. Prey está perdendo aqui por 5 votinhos. Não, é 9 votos, 9 votos aí, em que o Predador está ganhando de Prey na aceitação do público. Mas de qualquer forma, cara, não é pra ganhar, não é uma disputa isso aqui, né? Mas é só pra comparar pra gente ter uma ideia do que tá acontecendo com o Prey em relação, né, a mídia especializada e os fãs, né, através do site Rotten Tomatoes. Lembrando que a pessoa pode votar, até onde eu saiba, ela pode votar, ela não pode votar nesse lado aqui, né, porque aqui ninguém vota, é o site que vai lá, analisa as análises, né, os reviews da mídia especializada e pum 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 e vai fazendo a conta para chegar no resultado. Então não dá para votar aqui, tá? Mas aqui dá para o povão votar. E aqui, como dá para o povão votar, você pode votar mesmo sem ter visto o filme. Você pode votar só para apoiar mesmo, né? Tipo, você vai apoia, eu tô apoiando esse filme aí. Então você vai lá e vota sem ter assistido o filme, né? Ou não estou apoiando esse filme. Eu quero que esse filme seja um desastre. Você pode ir lá e votar negativo também. Enfim, o termômetro do povão é interessante, é relevante, porque, afinal de contas, o filme é feito para nós. Mas tem essa questão aí, né? Que é sempre bom sempre ficar atento. Mas eu quero ver com vocês aqui. Deixa eu duplicar aqui. Eu vou duplicar para nós irmos atrás do Predador. Qual, gente? O 2. O 2, vamos ver aqui a aceitação. Ih, lasqueira, meu Deus, eu não tinha visto. É a primeira vez que eu tô entrando no site, tá? Caracas, eu não acredito nisso. Mano do céu. Eu adoro o Predador 2, cara. Eu considero ele, lógico, inferior ao primeiro, mas eu considero ele muito legal. Pra mim, ele é o... tá no meu top 3 da franquia Predador. E aqui, ó, na mídia especializada, Foram analisadas 31 reviews e deu 32%. Nossa, cara! Nossa! No povão, eu e você, tá com 44%. E teve mais de 100 mil votos, cara. Ó, 100 mil votos fez o filme conseguir ter no máximo 44% de aprovação, cara. É muito pouco. O Predador 2 é tipo... eu não sabia que o filme era tão odiado assim. Cara, tanto pela mídia especializada quanto pela audiência. Nossa, uau. Fiquei curioso agora. Predadores, vamos duplicar aqui. E vamos para Predadores. Aqui, ó. Vamos ver. Ó, pera aí, o que aconteceu? Olha só. Predadores tem 65% na mídia especializada com 203 votos. Que... É bastantinho aí, né? Bastantinho. O Prey tinha 228 votos, análises, né, verificadas, enquanto o Predadores tem um pouquinho menos, que é 203. E o Predadores tem 65% de aprovação com a mídia especializada. Então a mídia especializada gostou, mais do que eu, provavelmente, né? Eu não gosto de Predadores. Eu prefiro Predador 2 do que Predadores. É que sempre tem aquela questão da nostalgia, né? Esse negócio de nostalgia faz muitos fãs pensarem com o coração do que com a razão, saca? Eu já vi muitos fãs de Predador, do primeiro filme de Predador, dizendo que o primeiro filme é insuperável. Nunca vai haver um filme do Predador melhor que o primeiro. A pessoa só tá, ela só pode estar falando com o coração, né? Porque não tem a mínima lógica. Daqui mil anos, ainda assim é impossível ter um filme que supere o primeiro filme? Tipo, qual a lógica de falar isso, né? De pensar isso. Então, eu sei que a nostalgia, o nosso amor, o nosso carinho pela determinada obra, conta. Sempre conta, cara. O que eu procuro fazer no canal é sempre ignorar esse fator nostalgia
fator carinho e amor que eu tenho pelos filmes. Tanto que eu disse nas minhas críticas, análises aqui de Prey, de que eu considero ele o melhor filme da franquia, e eu expliquei tudo por quê, né? Melhor até que o primeiro filme, e eu expliquei por quê. Porque eu me esforço sempre pra, por mais que eu amo essa franquia, afinal de contas tem um canal sobre Predador e Alien, isso prova meu amor por essas duas franquias, não dá pra falar com amor, né? Tipo, não quando você vai analisar friamente o filme ali. Sei lá, talvez se eu tirar... Ainda não, sabe? Eu ia falar, mesmo talvez se eu tirasse a minha nostalgia, o meu amor pelo Predador 2, eu vou ter Predadores como um filme melhor do que Predador 2. Mas eu ainda não tenho, saca? Eu acho que o Mike Harrigan sozinho, ele é um personagem muito mais interessante, carismático, que dá pra torcer por ele, do que todo o elenco de Predadores. Todo o elenco, cara. E aí, o Predador City Hunter, pra mim, ele é mais interessante, mais legal do que todos os Predadores do filme Predadores, né? Que é o Celtic, não, o Celtic é do Aliens vs Predador. Que é o Falcon, o Tracker e o Berserker. E esse, eu troco o Falcon, Tracker e Berserker pelo City Hunter. City Hunter pra mim é muito mais interessante, muito mais legal do que esses três Predadores do filme Predadores. As situações que acontecem lá no Predador 2 são mais interessantes. Aquele momento do frigorífico, por exemplo, só pra falar ele, é mais legal do que todo o filme Predadores, pra mim. Mas a mídia especializada considera Predadores um filme bem melhor. Porque ó, o Predador 2 tem 32% com a mídia especializada, Predadores tem o dobro, praticamente aí 65%. Enquanto no povão, eu e você, o Predadores tá com 52, cara, de aceitação, e o Predador 2 tá com 44. Então, tá com 8 pontos a menos. No povão, pelo menos indo pelo site aqui, Predadores é um filme que os fãs gostam mais. É engraçado, né? Sei lá, eu não consigo gostar não. Tipo, quando eu vou assistir Predadores, eu vejo que os filmes com uma... Nossa, que sofrimento! Mas é, enfim, né? É, vamos ver mais um aqui então. Vamos tá no embalo aqui, vamos ver. Vamos duplicar aqui e vamos ver... O que falta ver? Meu Deus do céu. A gente vai fazer isso mesmo? A gente vai fazer... Produção, a gente vai fazer isso? No caso é o 4. Ai, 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 ai. Deixa eu ver. A aceitação desse filme aqui, já que o 2 tá com 32% de aprovação, eu acho que o 4 vai estar com 25%. Vai, vamos ver. Façam suas apostas. 33. Eita. Olha, mas no público caiu bastante. Então, na mídia especializada... Ai, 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 ai. O Predador 4, aquela porcaria gigante, tem um pontinho a mais. Tem 33 contra 32 de Predador 2. Na opinião do povão, cara, o Predador 4, maravilhosíssimo, lindo. O povão, eu e você, 33%, cara. 33%. Horrível, né? Enquanto o Predadores, que eu acho que é um filme bem ruinzinho, tá com 52. Ou seja, o Predador 4 é horrível, cara. Horrível pra todo mundo. A mídia, ó, porque aqui a gente pode pensar que a mídia especializada, né, em Predadores, gostou do filme mais do que os fãs. É, aliás, vamos fazer uma brincadeirinha aqui, ó. Aqui, ó, no Prey, a mídia especializada gostou mais do que os fãs. Tá? Indo pelo Rotten Tomatoes, que é só para ter uma ideia, né? Porque, enfim, o mundo é muito maior do que o Rotten Tomatoes. Em Predador, no filme original, os fãs gostaram mais do que a mídia especializada no primeiro filme do Predador. Olha só, né? E aqui em Predador 2, os fãs gostaram mais do que na mídia especializada. Agora em Predadores, a mídia especializada gosta mais do que os fãs. E já em Predador 4 dá empate, cara, ninguém gostou, nem a mídia especializada deu 33% e os fãs deram 33% também. Uau, Predador 4, você não devia existir, cara, você devia ser apagado das nossas mentes. Cara, seria legal poder apagar Predador 4. Vamos ver agora
Aliens versus Predador. Qual que é? Um primeiro, né? Vamos lá. Alien versus Predator. Aqui, 2004. E aí, vamos lá. Nossa. Aliens versus Predador. O primeiro filme que eu gosto. Já fiz análise aqui no canal. É, assistindo cena por cena, que nem eu fiz com o Prey recentemente, e dando as minhas opiniões sobre as coisas que acontecem no filme, e analisando, né, tudo, trazendo curiosidades e tal. É, fiz isso aqui com Aliens vs Predador aqui no canal, tá aqui no canal, e no geral é um filme que eu gosto, tá? É, mas tem muita coisa que eu também não gosto lá, principalmente os personagens. Mas eu gosto muito mais do que a mídia especializada. A mídia especializada deu 22%. Se a mídia especializada deu 22% de aprovação com Aliens vs Predador, o primeiro, que tem seus momentos bons, imagina com Aliens 2, cara, que nada presta, a não ser o Predador. O Rolf lá é legal. Mas enfim, vai ter menos, não é possível. Já o povão, eu e você, demos 39%. De aprovação com Aliens vs Predador. 39%? Vamos ver, 39% é mais do que o Predador 4 e é menos que Predadores e é menos que Predador 2 também, né? E o resto também vai ser menos. Então, Aliens vs Predador é só não é mais odiado pelos fãs, pelo menos por enquanto, né? Que ainda tem que ver Aliens vs Predador 2. Aliens vs Predador, o primeiro, só não é mais odiado pelos fãs do que o Predador 4. Que também é impossível, né? Alguém odiar mais o Aliens vs Predador, o primeiro filme, do que o Predador 4. O Predador 4 tem que ser unanimidade, cara. Se você entrevistar 100 mil pessoas, as 100 mil pessoas tem que falar: eu detesto o Predador 4. Se aparecer uma que falar que gosta, você já falei, o que tá acontecendo aqui com você, meu filho? Vamos lá para Aliens vs Predador 2, Requiem. Gente, menos que 22%, com certeza. Vamos ver. 12%, mãe do céu! Gente, que desastre gigante! Tem 12% de aprovação em 77 reviews analisados pelo Rotten Tomatoes. 12%. E como eu falei anteriormente, quanto menos análise o site analisar, a tendência é que a porcentagem de, né, positiva a favor do filme seja maior. Mas só com, ó, 77 reviews analisadas, o filme ainda consegue ter só 12% de aprovação. Cara, meu Deus do céu. Meu Deus do céu, cara. Que filme nojento. E é bom saber que a mídia especializada tem bom gosto. Porque, cara, 12% é disso pra pior, cara. Esses 12% aqui deve ser só o Predador Rolf, que é o Predador do filme, né? Ele é a única coisa que vale a pena. O resto... Ai, gente, meu Deus do céu. E já o povão, eu e você, demos 30% de aprovação com mais de 100 mil votos para Aliens vs Predador 2. 30% é pouco, né? É muito pouco, era pra ser menos ainda. Aliens vs Predador 2 tem 30% com povão. O primeiro tem 39%. Então o 2 não tá tão melhor, né? Ou melhor, tão pior do que o primeiro, né? O primeiro tem 39%, Aliens vs Predador o primeiro, e o segundo tem 30%. Então, né? Agora vamos ver se o Aliens vs Predador 2 é o filme menos aceito, aí, menos amado pelos fãs, segundo o Rotten Tomatoes. Porque o Predador 2 tem 30%. Vamos ver a pontuação dos outros. 39%. É, o Predador 4 conseguiu ganhar de Aliens vs Predador 2, cara. Meu Deus. Ou seja, Aliens vs Predador 2 é tão ruim. O filme é tão ruim. Tão nojento. Que ele consegue ser mais odiado pelos fãs do que o Predador 4. O Predador 4, cara. Tem o Fugitivo e tem o Ultimate, ou seja, tem só o Predador. Aliens vs Predador 2 tem Xenomorphs, tem o Predalien, tem Predador e consegue ser mais odiado, cara. Tipo, nem os fãs de Alien, nem dos Predadores, sabe, foram suficientes pra fazer o filme ser menos odiado do que o Predador 4. O Predador 4 tem 33%. Lembrando, né, que é, o Rotten Tomatoes, você pode votar mesmo sem ter assistido. Então, sabe, você tem que levar a sério, mas nem tanto, porque é a opinião dos fãs, mas
fã tem birra com a franquia, alguns fãs querem que aquele filme, determinado filme, vá mal, né? Não tenha sucesso, né? Tipo, as pessoas em relação ao Prey, porque tem alma indígena e é mulher e não sei o que, não sei o que. A pessoa é fã, mas prefere torcer para que o filme seja um fracasso, não sei o que, não sei o que. Enfim, né? Chamar alguém assim de fã é até esquisito, né? Eu não considero fã, mas enfim. Então, tem essa coisinha com o Rotten Tomatoes o público consegue votar. Já, então, não é tão super confiante assim, né? Mas enfim. Já aqui, da mídia especializada, é uma coisa muito mais confiável, porque o site, né, o Rotten Tomatoes, foi atrás das notas de várias mídias especializadas, pegou essas notas, juntou tudo lá, pum, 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 dividiu e chegou no resultado aqui. Então é mais confiável. Indo só pela mídia especializada, tá? Vamos ver. O filme mais querido é o Prey, por enquanto, pelo menos, né? O Prey é o filme mais bem aceito para a mídia especializada. Depois temos o filme com Schwarzenegger, o Predador, o primeiro que nós amamos. Depois temos qual? O Predadores, com 65%. E depois, olha só, seguindo só a mídia especializada, o Predador 4, ele ficou mais bem aceito do que o Predador 2. Por causa de um pontinho só, mas ficou, né? O Predador 2 está com 32% e o Predador 4 com 33%, cara. E tem outra coisa, ó, o Predador 4 teve 296 reviews analisadas, enquanto o Predador 2 teve só 31 reviews. Ou seja, por ter menos reviews analisadas, era para o Predador 2 ter uma pontuação bem maior, cara. Que era, mas não consegue ser bem, bem mal avaliado. Então, o filme mais odiado pela mídia especializada é Alien vs Predador 2. Já pelo o povo, eu e você, o povão, o filme mais amado é o Predador com Schwarzenegger, com 87%. Depois temos Prey, com 78%. Depois vamos para qual? O Predadores. Predadores com 52%. Cai bastante, né? Já fica bem divisivo ali, 50% praticamente. Aí depois temos temos o Predador 2, que seria o quarto mais amado pelos fãs. Depois temos o Predador Aliens vs Predador, com 39%. Depois vem o Predador, na penúltima posição, com 33%. E o filme mais odiado pelos fãs, né, aqui do site, do Rotten Tomatoes, é o Aliens vs Predador 2. Então, os dois filmes mais odiados da franquia Predador pelos fãs no Rotten Tomatoes é o mais odiado de todos, é Aliens vs Predador 2. E o que ficou ali pertinho dele, ali na penúltima posição, é o Predador 4. O que me surpreende bastante, aliás, é o Predadores estar na terceira posição, ganhando aí do Predador do 2, né? Predador 2. Eu realmente não consigo gostar de Predadores, e muito menos ainda mais gostar dele do que ele gostar do Predador 2, saca? E é interessante ver que o Prey, o Predador com Schwarzenegger, o Predador 2 e o Predadores, eles são, digamos, tá ali, né? Tá do lado do bem, ali, de uma certa forma. E mais ou menos ainda, né? Porque o Predador 2 é bem mal aceitinho aí pra galera. Mas enfim, e do outro lado temos Aliens vs Predador, o Predador 4 e também Aliens vs Predador 2, que esses daí não dá, né? Os fãs não gostam, a mídia especializada também não gosta muito. O Predador 2 é o filme que, digamos, que mais fica ali, porque a mídia detestou, né? A mídia especializada, 32%, enquanto os fãs estão com 44% ali de, sabe, aceitação. É legal ver que o Prey, o tempo vai, né, o tempo vai mudar essas pontuações todas aqui. Provavelmente esses 93% aqui não vai mudar, assim, dificilmente vai mudar. Não penso que o Rotten Tomatoes vai ficar continuando a analisar reviews do filme, né, do Prey. Acho que é quando o filme sai, aí tem a primeira semana, todo mundo lança reviews daquele determinado filme, aí o site na primeira semana vai lá, faz o compilado, não sei o que, chega no resultado. E aí daqui um ano, dois anos, não vai ficar fazendo isso, porque não vai ter mais gente fazendo isso, porque, né, já passou o hype. Então provavelmente esses 93% de Prey
vai continuar por muito tempo, muitos anos. E aqui que vai mudar. Algumas pessoas que assistiram Prey e não gostaram, falar, ah, não gostei, não sei o que, não sei o que, não sei o que. Daqui um ano, dois anos podem rever, não sei o que, e passar a gostar do filme mais. Aí vem aqui e volta, e aí 78% vai aumentando, vai aumentando. Ou pessoas que gostaram muito, né, quando viram o filme, daqui alguns anos vão rever e falar, ah, não era tudo isso não. Eu vou botar lá no Rotten Tomatoes e mudar meu voto, né? Aí a pessoa que veio aqui mudou pra, votou positivamente, pode votar negativamente. Então esse daqui, do povão, o voto do povão, pode subir ou diminuir. E vai, né? Ou vai subir ou vai diminuir com o tempo. Porque a galera pode entrar aqui a qualquer hora e votar. Já aqui é difícil. Indo nessa lógica, né? Nessa minha lógica, o Prey é o filme... já podemos bater o martelo que na mídia especializada, ele é o filme mais querido, mais bem aceito pela mídia especializada. Que a mídia especializada mais gostou é Prey. Mais do que o Predador original, com Schwarzenegger. Eu estou entre as pessoas que acreditam que Prey é o melhor filme da franquia e ganha ali com uma relativa sobra. Porque tem muitas coisas boas em Prey, tecnicamente falando, sabe? Tem uma atuação é boa, a fotografia é boa, a trilha sonora é boa, enfim, a direção é boa, as cenas de ação são incríveis. E então, sabe, só para falar tecnicamente, é muito bom. E tem o roteiro também, tem várias amarrações ali, tipo, ótimo, realmente ótimo. O Predador é um filme muito mais simples, é o primeiro filme, até é injusto comparar, como eu já falei aqui em outros vídeos, comparar Prey com o Predador original é muito injusto, porque estamos falando de o quê? 87, daqui a pouco vai fazer 40 anos o Predador, né, o primeiro filme. Então, o intervalo ali de o quê? 35 anos? Cara, é 35 anos de intervalo entre o filme original com o Prey. A gente compara porque, né, o ser humano gosta de comparar. Eu também gosto de comparar, mas eu sei que é injusto comparar. Comparar o que foi feito em 1987 com o Predador original com o que foi feito em 2022 com o Prey. Sabe, é diferente, o mundo era diferente, a forma como se fazia cinema era diferente, as pessoas envolvidas eram diferentes, no Predador original você está criando uma franquia, né? Você está começando uma franquia, e no Prey já tem a franquia totalmente estabelecida ali, com elementos que você pode pegar e vir colocar no seu filme. No Predador original não, você está inventando, criando ali. Então tem N coisas que destoam, que fazem Prey e Predador ficarem muito difíceis de serem comparados. A maior e melhor e mais justa comparação que se pode fazer é Prey com Predador 4, por exemplo, que é um filme de 4 anos atrás. É Prey até com Predadores, né, que é o terceiro filme, você pode comparar também, porque não é um filme tão antigo assim. Então você pode fazer essas comparações com Prey, acho que até o Predadores, né? O Predador 4 e Predadores. Mas pegar o Prey e comparar com o primeiro filme, saca? Eu acho que é muito perigoso e não é tão justo com o primeiro filme, saca? Eu acho que não é tão justo com o primeiro filme. Mas a gente compara porque compara, né? Mas na ideia de que você compara, porque a gente, seres humanos adoram comparar. E eu, que gosto de cinema, eu gosto de analisar, gosto de criticar e tal, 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 eu tenho o Prey como o meu filme favorito e que eu considero o melhor filme da franquia Predador por essas coisas técnicas, pela proposta, pela vontade de ter sido um filme tecnicamente super bem realizado. É uma outra proposta. E é dificílimo comparar e injusto comparar. Mas é isso, né? A ideia do vídeo aqui é meio que comparar, mas ao mesmo tempo não, né? É mais que mostrar mesmo pra gente ver e ver a opinião tanto do povão em relação principalmente ao primeiro filme, como também ao Prey, né? Então, enquanto o Prey ganha na mídia especializada, o Predador... O primeiro filme ganha no coração dos fãs. O que você acha dessa ideia de comparar Prey com o Predador? Você também concorda que é injusto? A gente compara porque faz parte da vida, mas que é injusto. Eu acho que é injusto e que, de uma certa forma, ou melhor, de todas as formas, não tenha nem lógica comparar.
Não tem nem lógica comparar um filme de 2022 com um filme de 1987, saca? Não tem nem lógica, mas nem lógica mesmo. Como eu falei, a gente compara porque a gente compara, mas o que você achou disso, dessa ideia de comparar? O que você achou dessa questão toda dos filmes? Você também achava que, nossa, Predador 2, cara, Predador 2, você achava que ele era... Você sabia que é um filme divisivo, que os fãs, alguns não gostam, outros gostam, mas... Você, assim como eu, você imaginava que era tão assim, sabe, 44% só de aceitação? Ou seja, a maior parte dos fãs que votaram aqui não gostam de Predador 2. Cara, eles não, a maior parte, não é a metade gosta, a metade não gosta, é a maior parte não gosta de Predador 2. Já na mídia especializada, que trabalha com cinema e tal, blá blá, cara, eles detestam Predador 2, é 32%. O Predador 2... Só não é mais detestado que o Aliens vs Predador e de que o Aliens vs Predador 2. São os dois únicos filmes que são mais detestados do que o Predador 2, na opinião da mídia especializada. Cara, até o Predador, o 4, é mais bem visto, porque né, ficou com um pontinho a mais do que o Predador 2. Você também foi uma surpresa pra você? E você acha Predador 2 tão ruinzinho assim? Cara, porque eu não consigo achar, sabe? Não consigo. Eu acho o Predador 2 melhor que o Predador 2. Porque tem personagem, o Mark Harrig é um grande personagem. Tem o Predador mais legal, tem situações mais legais. Tem uma ideia muito mais original. Porque você pode falar, mas Predadores tem uma ideia original de pegar os seres humanos e levar para outro planeta. Mas esse outro planeta é igual à Terra, cara. Quanto original é isso? De pegar humanos aqui e levar para um lugar onde as florestas, o mato, tudo é igual. Tudo é igual, cara. Tudo é igual. Não tem lá, não tem chuva ácida. Lá no ar não é mais pesado para respirar, o que vai te atrapalhar. Lá não tem, sabe, não tem plantas que não sei o que, não sei o que. Animais não sei o que, não sei o que. Ah, o dia dura menos, ou o dia dura mais. Não tem nada disso, cara. É igualzinho à Terra. Então, sabe, o quanto é original. Já o Predador 2, você pega o que super funcionou no primeiro filme, que é selva e caça e tal, e manda pra cidade grande, cara. Você dá uma guinada, você faz uma aposta muito alta, muito criativa. E pra mim ficou bem legal, eu gosto do filme, no geral eu gosto do filme. A ponto de realmente achar ele melhor, bem melhor do que Predadores. Mas o que você acha, hein? Você acha que Predador tem sentido? O Predador 2 não ser, sabe, na opinião da mídia especializada e na opinião dos fãs, ser um filme inferior do que Predadores? Eu não sei. É isso aí então, diz aqui nos comentários o que você pensa sobre tudo isso, porque eu estou indo embora. Se você gostou desse vídeo aqui, aperta o botão do gostei para mostrar para o YouTube que você gosta desse tipo de conteúdo focado na franquia Predador. E se você ainda não está inscrito, tá esperando o quê? Porque este é o canal que mais tem conteúdo da franquia Predador no mundo inteiro. Se você quer muito, muito Predador na sua vida, você precisa estar inscrito aqui. Então se inscreva e ative o botão do sininho para o YouTube te avisar toda vez que eu postar um vídeo novo sobre a franquia Predador para você. Forte abraço, super beijo, te vejo no próximo vídeo sobre Predador para você aqui no canal. Fui, valeu!